Você quer lucrar até 5.000 por mês? Isso é possível com a manutenção de computadores. Venho te falar do curso em vídeos com certificado que te ensinará os passos necessários para que você se torne um profissional da manutenção. Entre os conteúdos do curso estão aulas sobre a parte interna do computador. O curso oferece treinamentos sobre ética profissional, peças originais, placas-mães, HDS, resistores e outros conteúdos incríveis que lhe moldarão para ser um profissional de qualidade. É necessário informar um e-mail na hora da compra para receber o acesso ao curso. Para saber mais, toque no site oficial que está no primeiro comentário deste vídeo.